Essa máquina é uma LTD 15 e eu comprei com defeito. Comprei até bem barato. Na verdade o rapaz ficou com uma máquina que eu tinha aqui consertada e eu peguei essa, né, como parte do pagamento. Mas ela estava fazendo um barulhão. De cara ela não estava ligando. Então eu peguei uma placa de uma LT11F, coloquei nela só para alimentar. E aí ela funcionou. Porém, além do problema de placa, ela estava com o atuador de freio da centrifugação trabalhando direto. Então aqui eu troquei placa e o atuador de freio, a máquina está aí. Essa agora vai ficar para o uso aqui em casa. E aí a que era daqui agora vai para o mercado.